A fábrica da Volvo Cars, na China, está trabalhando com 100% de energia vinda de fontes renováveis. Uma grande notícia no controle da poluição ambiental. Não só os carros deixarão de poluir, mas na Volvo Cars, toda a cadeia de produção está contribuindo para diminuir as emissões de poluentes. Agora foi a vez da fábrica de Chengdu, na China, ter 100% de sua energia proveniente de fontes renováveis. O feito vai reduzir as emissões de CO2 da usina em mais de 11 mil toneladas por ano. O objetivo da montadora é reduzir a pegada de carbono por meio de ações concretas e tangíveis e garantir um fornecimento de eletricidade totalmente renovável para a maior planta na China. A partir de agora, cerca de 65% do fornecimento de eletricidade da fábrica provém de energia hidrelétrica, enquanto o restante é de energia solar, energia eólica e outras fontes renováveis. Este é o último passo em direção à ambição da Volvo Cars de ter uma fabricação neutra em termos de clima até 2025, parte de um plano climático mais amplo que visa reduzir a pegada de carbono geral por carro em 40% entre 2018 e 2025. Até 2040, a Volvo Cars pretende ser uma empresa neutra em termos de clima. O novo contrato de eletricidade também está alinhado com as ambições mais amplas na China de reduzir as emissões de carbono da indústria e reduzir a pegada de carbono resultante da geração de energia. A Volvo Cars trabalha constantemente para reduzir a pegada de carbono de sua rede de manufatura e alcançou vários marcos nos últimos anos. Todas as suas fábricas europeias têm fornecimento de eletricidade neutro em termos de clima desde 2008, enquanto a fábrica de motores, na Suécia, foi a primeira a se tornar completamente neutra em termos de clima em 2018. Na fábrica de Ghent, na Bélgica, a Volvo Cars instalou 15 mil painéis solares em 2018, a primeira introdução em larga escala de energia solar em sua rede global de manufatura. Essas e outras medidas fazem parte do plano climático que a Volvo Cars lançou no final do ano passado, um dos mais ambiciosos da indústria automotiva. A meta da Volvo Cars é ter 50% das vendas globais de carros totalmente elétricos até 2025, com os demais híbridos. No entanto, o plano vai além da eletrificação de veículos, mas busca combater as emissões de carbono nas operações mais amplas da empresa, em sua cadeia de suprimento e na reciclagem e reutilização de materiais.